assim. Ai, que droga. Eu vou mandar uma foto. Opa, salve, salve. Salve. Visão, salve. Vocês conhecem um tal de Red Beira-Mar? Sou eu, mano. Qual foi? Tô que é o tio da Tiffany. Sou eu mesmo. Opa, não, frase ela falou pra falar contigo, tá ligado? Fechou. É referente aqui. Bora trocar ideia. Não é pra ser moradora lá da grota, tá ligado? Ele Mas eu sacou! preciso dela pra indicar você, tá ligado? Ah, é que ela disse que ia comprar comida. Ela falou algum louco pra encontrar? Não, ela falou pra ficar ali na praça, tipo, tranquila, sem levantar Fechou. suspeita. O céu, sim, fala pro cara Vou que tá aí no vapor pra ela, fazer a então. entrevista contigo, suave? Ele sabe! Não, fechou, tá ligado? Podia Mas. falar um pouco mais alto aí? Parece que tu tá com sono, não sei, tá ligado? Não, pô, é que eu sou tranquila assim mesmo. Ah, visão. Eu vou morrer. Mas aonde é essa entrevista? Pode ser aqui mesmo. Deixa eu ver o lugar só que ninguém vai ficar passando. Pode ir em frente que dá pra entrevistar, ó. Não, pô, mas toma cuidado, se eu machucar aqui vai ser triste. Não, porra, Calma, mas eu calma, vou tô pegando entrevistar dois tu, né, homens. caralho? Batata. Pegando mais pessoas, A tem mais Tiffany te patrocínio. indicou. Entendeu? Fala Não, tu. entendi. Dá o papo, colega. Não, pô, é isso. Eu tô lá na pista, tá ligado? Eu tô querendo trabalho e cheguei hoje na cidade. Pô, chegou hoje já quer trabalho? Ah, eu não gosto de ficar parada na praça, não. Visão. Vou fazer pra tu a boa então, mano. Vou arrumar um trabalho pra tu, tá ligado? Como foi a indicação aí da Tiffany. Fechou? Mas aí tu tem que fazer essa função braba mesmo que eu vou dar pra tu, suave? Ah, qual é? Sobe aí na moto. Foi marcada a localização pra tu? Lá vai ter um posto Ipiranga. Tu pega uma motinha, tá ligado? Aí tu trabalha, pô. Não, mãe. Eu gosto de ser bandida, pô. Eu gosto de andar com arma na mão. Vai de andar com a arma na mão? Sobe aí de novo, então. E pra tua DP, ó. Toda quarta tem um recrutamento. Só procurar lá o Neto, comandante da polícia. Provavelmente tu vai ficar com a arma na mão lá. Não, mas eu gosto dos bandidos, sabe? Ah, tu gosta dos bandidos? Com a Ah, 12 na mão, assim, tá ligado? fuja. Que? Ui! Tio, era eu, Caralho, eu ia matar, mano. Que isso, sobrinha? tio! Sobe aí, Tio! mano. Cara, eu ia te matar, mano. Era eu! Sorte que eu errei o tiro, viu? Porra é essa, cara? Eu tô disfarçada, gostou? Ué, essa voz de GF aí, mano. Tá Dá até boa, tá pra tu chif... boa? dá pra tu chifrar o Blue sem ele saber que tomou tiro, mano. Foi por Não é a causa boa? do Petrus, tio. Ele mandou mensagem me ameaçando. Então, dá pra tu chifrar o Blue sem ele saber que tomou tiro, mano. Que tá tomando chifre. Mas tá boa mesmo, assim, disfarçada. O disfarce tá bom, dá pra saber que é tu não. Caralho, Porque tu fala gostei. gritando. É verdade, né? Eu sou um E a outra voz pouco. é muito baixa, parece que se gritar vai tomar uma paulada da mãe. Não, então passei no teste, tô boa de disfarce. Tá aquela voz de GF mesmo, que a. E tu Como que conhece voz GF, tio? é? É, a pessoa que acha que vai comprar alguma coisa com a voz, né? E fica. Eita! E você faz esse Fala, tipo irmão, de vai tomar no coisa, cu, tio? porra. Oi? Você faz esse tipo de coisa? Eu marco logo o encontro e boto pra fuder, sobrinha. Eita, eu gosto assim com atitude. É foda. Nossa senhora, que susto. Mas disfarcei, né, ó? Pô, achei que tu Opa. fosse fazer alguma coisa de útil, indicar alguém. Porra, quando eu penso o melhor de tu, tu me decepciona. Não, tio, mas eu fui pra alegrar seu dia. Entendeu? Né? Tirar um Eu ia te matar, sorriso. tá? Eu ia te matar. Eu Eu ia só senti o enrolar, eu ódio. ia esperar.
Encontraram a Tiffany pra matar na frente dela. Nossa, mas não, duvido que tu não sacou que era eu. Oi? Duvido que tu não sacou que era eu. O Aham deu uma entregada, eu confesso. Aí, viu? Aí era assim, ó. Sai fora, tu é meu tio, eu, hein? Vai ficar fazendo voz doce pra mim. Não, cara, eu tô te imitando, sua filha da puta. Eu, hein? Eu, hein? Não, mas Uai. foi. Eita, meu Deus. Ainda bem que a tia Mia, né? Se a tia Mia soubesse disso, ela ia me esbagaçar. Nada, ela não teria ciúme de você não, pô. Ela te conheceu, ela É. gostava de tu. É, ela me chamava de piranha. Ah, mas também, né? Ai, eu sou piranha, Piranha, mas mas também também sou sou fofa. fofa. Gosto de... Ó. Ó. Diga. Beijar na boca, né? Kkkkkkk. Eu sou Eita, tá cantou piranha, mas também ultimamente. tô fofa. Gosto de... Mamãe. Ó. É, tipo, vou lançar uma versão remixada com tudo. Faz o Que rap. foda. Você nunca me fuja. FUGA. iFood Costa. Na corrida. Porra, mas tu fala que Ih, você não te vai botar um dia, seu filho abandonou. da puta. Não, eu tô por aqui, eu não tô indo não. Ah, tá. Me encontra lá na Benes. Qual é, sobrinha? Vou Oi. fazer a corrida lá conforme meu Fechou, deixa ele na planejamento. Comprei um praça. leite pra ajudar ele. Quer ficar na praça? Aham. Visão. Ô, mano, não conta pro Blue Steel de face, não, que tá tão bom que dá pra tu ser dupla identidade, entendeu? Dá pra tu trair ele sem ele saber, mano, que é corno. Ia ser muito bom, mano. Olha, tio, tô compactando com traição. Olha, Alejandro, ó. Beijo, tio. Oba. E aí, Alejandra? Opa. De novo? Alejandra. Ah, Conseguiu a vaga? Sério isso? De novo? Eita, achei que era a Alexandra, a prima, Eu né? também, achei que fosse a Alexandra. Beijo de Gilete. Oi. Opa. Opa. Que Isso foi, hein? aqui, É de cara. Alexandra, eu já falei. Eu O que só que tá achei acontecendo prazer aqui? queimar. Não é pra Oi, nada, vai que meter chifre na minha prazer, sobrinha, não, é filha da Gigi. puta. Ai! Vou te atropelar. Jamais, jamais. Jamais. Oi, Gigi, prazer.